Jornal de Piracicaba no ar. A repercussão das principais notícias. Jornal de Piracicaba no ar. Segunda, sexta, 3:30 da tarde. Identificando a sua sintonia, ZYK 533, ondas médias, 1.060 kHz. Esta é a Rádio Educadora de Piracicaba Limitada. 5.000 watts na antena com cobertura regional e transmitindo para o mundo no www.educadora1060.com.br. Educadora de Piracicaba, 24 horas, a sua fonte diária de informação e prestação de serviços.